Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Diego e sejam bem-vindos ao canal Android Zero Gamer. No vídeo de hoje vamos conferir o lançamento de Dead Cells Mobile para Android. Pois é, galera, o game já está disponível na Play Store do Brasil para que você possa adquirir. Quero lembrar que o game é premium, né? No caso, uma versão paga, tá custando R$ 30. Na minha opinião, vale a pena porque é um jogo de PC que você vai poder jogar aí no seu celular. Porém, é claro que eu estou gravando esse vídeo para que vocês possam conferir um pouco do game e tirar suas próprias conclusões. Lembrando também que o game está todo em português, então vai ser bem interessante para curtir principalmente o modo história, além da jogabilidade que é ótima e dá até para você jogar com o Gamepad. É claro que nesse vídeo aqui eu vou jogar com os comandos na tela para que vocês possam ver direitinho como o game vai estar funcionando no celular. Eu joguei um pouquinho antes para testar e achei muito interessante que o game tem cenários procedurais, ou seja, se você jogar novamente a mesma fase, ela vai mudar completamente, nada vai estar no mesmo lugar. Isso é uma coisa que eu valorizo muito nesse tipo de jogo. Bom, galera, de início eu quero dizer que a jogabilidade ficou bem interessante, os comandos ficaram bem divididos aqui na tela. A gente tem um botão de interação que dá para coletar itens, dá para abrir as portas. As armas que a gente pega ficam em botões separados, também tem um botão de pular e um de esquiva. Então ficou bem simplificado e bem prático também para aprender. Vou usar o arco aqui, olha isso. Estoura até a porta, filho. Muito maneiro. Tem a espada também, ó, do combate corpo a corpo, olha isso, mano. Dá pra fazer uns combos muito irado. Vão ter várias passagens, cara. Algumas vão levar pro mesmo lugar, né? Porém, é bom você sempre explorar tudo, porque tem coisas escondidas aí pelo mapa do jogo, né, galera? Então, ó, sempre bom a gente vir aqui, ó, dar uma vasculhada. A gente aperta pra baixo e pulo, aí ele desce. Deixa eu olhar aqui rapidinho. Tem que ser explorador, mano, porque, né, assim que a gente vai achar os segredos aí do game. Beleza? Eu vou descer aqui. Já caio combando já, ó. Ó, aqui, ó, dá pra gente passar pra lá. Porém, tem um inimigo do outro lado, então eu vou voltar. E vou passar por lá pra poder eliminar ele também. Porque assim, às vezes tem inimigos, mas às vezes também tem itens, cara. Então é bom a gente sempre explorar todas as rotas possíveis, né? Pra não deixar nada pra trás no jogo. Beleza? Aqui, ó, tá vendo? Era o mesmo lugar, ó, que passaria por aqui. Então, deixa eu descer aqui. Eita, caramba, passei direto, peraí rapidinho. Aqui, galera, é um portal, vou mostrar pra vocês, tá vendo? Você vai abrindo portais no mapa pra você poder, às vezes, voltar, porque às vezes você tá lá na frente e você precisa voltar pra algum lugar, então isso é muito interessante. Ó, liberei um item aqui, vamos ver o que que é. Espada sangrenta, mano. Ó, a parada tá ficando séria aqui, filho. Vamos lá. Ah, tá, a porta tem que ser aberta por outro lugar, então eu vou ter que passar por outra rota. Pra depois liberar isso aqui. Ó, aqui tem que descer sempre na cautela pra não ser surpreendido. Ó, tá vendo? O maluco malandro, marcou que eu ia descer ali pra jogar o negócio. E ele vai ficar sempre fazendo isso. Só que eu sou mais esperto, eu desço pelo outro lado. Stonks demais. Ó, aqui a gente faz o rolamento. Só que tinha que ser pro outro lado, né? Eu errei. Ó, já cai atrás do cara, mano. Que top. E esse maluco me ferrou. Agora eu vou nele, mano. Agora ele vai se lascar. Eu quero ver quem é o brabo agora. Beleza? Ó, já pega aqui, ó. Dei mole, dei mole. Era pra eu ter esquivado, mas tá tranquilo. Tá, deixa eu ver se dá pra subir aqui. Não. Ah, tá. Peraí, peraí. Eu já abri a porta, ó. Os caras saindo ali, mano. Foi um negócio amarelo que brilhou ali e abriu a porta. Então tá tranquilo. Beleza? Mano, muito legal o jogo, velho. Tô gostando pra caramba. Mano, isso aqui com gamepad, então, mano, deve ficar sensacional, velho. Sério. Na realidade, eu só tô jogando com os comandos na tela pra vocês verem direitinho como que tá funcionando o jogo, a jogabilidade certinho. Mas, no geral, eu vou jogar com o controle, velho. Sério. Jogabilidade full console aí, mano. Aproveitar o máximo aí que o jogo tem a oferecer. Rapaz, eu tô dando um de explorador brabo aqui, mas até agora eu realmente não achei nada secreto, mano. Vamos lá. Liberei um upgrade, galera. Como minha espada é vermelha, eu acho que eu vou pegar esse primeiro aqui, ó, que é 15% de dano para itens vermelhos. E também dá, né, balanceado ali 60 de pontos de vida, então esse daqui eu acho que foi a melhor opção. Beleza? Ó, mais um portal. Tá vendo? Três já. Caso eu queira voltar, só daqui eu startar ali, beleza? Ah, vamos. Opa. Olha só. Sai. Pô, moleque. Ah, mano, o safado tem escudo. Só pegar por trás. Pera aí, ó. Dei mole, pera aí. Ó, quer ver? Esquivou, pegou por trás. Pô, moleque. Já liberou um item aqui, hein?
Boa, 15% de ponto de vida. Ô, garoto, olha isso, velho. Pera aí, sobe aí, Zé. Caramba, maneiro isso aqui, hein? Acho que vou trocar no arco, velho. Isso aqui pode ser interessante. Pode ser que eu esteja fazendo besteira também, mas... vamos ver, né? Olha, é tipo uma bomba, tá ligado? Aqui, galera, ó. Aqui dá a volta, tá vendo? Ah, não, dá a volta não. Aqui é outro lugar. Aê, moleque. Finalmente coisas secretas. Ó, achei vida. Vamos ver aqui. Ei, você aí. Ah, é você. Parece que dessa vez, ao menos, estou do lado certo da grade. Droga, eles não estão de brincadeira. Ó, é alguém que ele conhece, mano. É alguém aí que ele conheceu pelo jogo aí, mano. Provavelmente vai ser revelado depois a identidade desse malandro. Então vambora, mano. Meteu o pé. Agora eu tô com tipo uma granada, velho. Lembrando que depois eu vou ter que voltar nesse portal ali, hein, galera. Me lembrem disso. Tô zoando, não tem como você lembrar porque o vídeo tá sendo gravado, né? Não é uma live. Ó, eu vou adiantar pra vocês que eu acho que eu me arrependi, mano. Não sei, mas parece que o arco era melhor. Não sei, vamos ver no decorrer do jogo. Beleza. Mais um upgradezinho aqui. Tá, agora... o que eu pego aqui de interessante? Vou pegar esse aqui, ó. Subiu muito minha vida, cara. Foi excelente minha escolha. Mais um portalzão. Ó, tô descendo brabo aqui. Cara, como é que passa pra lá, velho? Bom, pelo que eu tô vendo, não dá pra passar ali. Então, agora é o momento de eu voltar naquele portal que eu falei com vocês. Então, vamos voltar aqui, ó. Tem coisa pra abrir ali ainda. Tá, beleza. Ah, pro lado de lá, né? Eu vim de lá, no caso, então é só pra baixo mesmo. Ah, moleque, olha aí um baúzão, cara. Vem um item bom, mano, na moral. Chicote elétrico 2, olha isso, hein, rapaziada. Vou trocar pela bomba aí, mano, que eu não gostei, não. Olha, moleque. Dei valor, hein. Mais um portalzão, beleza. Se vê um mestre agora, eu corto ele no meio com esse chicote. Você não tá entendendo o que tá acontecendo aqui. Mais um portal. Pera aí, vou voltar aqui. Você é um mestre, será? Ah, não. Ah, é uma loja, mano. Isso aqui é loja, pô. Tem umas paradas pra comprar aqui, só que o meu dinheiro tá bem escasso. É isso, mano. É uma loja aí pelo mapa. Bora lá, bora lá. Ô, caramba! Maluco aqui, velho! Ah! Já cai fritando. Toma, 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 toma. Bom que ele pega, tipo assim, mais ou menos longe. Ó, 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 ó. Gostei, mano. Muito mais jogo esse chicote aqui do que aquela bomba, na moral. Todo respeito. Ó, desce aqui. Ó, já desce estourando, ó. Toma. Ah lá, ó. Não tem escudo que segura, moleque. É disso que eu tô falando, pô. É disso que eu tô falando. Vocês estão me entendendo? Caraca, ele ataca do alto. Ele chega para, mano. No ar. Muito bom, velho. Ó, ó. Ih, caraca. Tomei umazinha ainda. Beleza. Portalzão. Foi. Mano, esse negócio aqui é estranho, velho. Fazer cócegas, que loucura. Rapaz, veio um maluco, veio brabo aqui atrás de mim, ó. Rapaz, agora eu sou o mito desse chicote aqui, filho. Olha só a lapada nas costas, olha isso. Nossa, muito bom, muito bom. Deixa eu voltar aqui rapidinho, porque eu tinha visto um maluco bem aqui em cima. Não, acho que é ali na frente, eu acho. Quer ver? Pera aí. Aqui, ó. Tá guardando até um item, safado. Ah, mano, sério? Não dá pra passar ali. Caraca, maluco. Alguma coisa eu vou ter que descobrir isso aí depois, galera. Só que eu acho que aqui encerra a fase, ó. Não dá pra descer aqui também. E eu acho que aqui encerra. Bom, galera, realmente é isso. Pro nosso vídeo não ficar grande demais, eu vou encerrar por aqui.
Só queria dizer que eu gostei muito do jogo, achei que a jogabilidade dele tá ótima, o gráfico tá muito bonito, não frustrou minhas expectativas de forma alguma. Eu realmente esperava um jogo bom e eu diria que ele está excelente. Deixe um comentário do que vocês acharam do vídeo, o que vocês acharam do jogo também, se tá caro ou não, se vocês vão adquirir ou não, e basicamente é isso. Espero que tenham gostado, eu vou ficando por aqui. Quem não for inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa aquele like e valeu!